chuvas acima da média, moradias em situação de risco, prejuízos para os moradores e para a infraestrutura. Os meteorologistas alertam. Fenômenos climáticos extremos são cada vez mais frequentes. Só que o dinheiro para a reconstrução nunca chega com a urgência necessária. A medida provisória 631 visa agilizar a transferência de recursos federais para as áreas atingidas por desastres naturais. Ela também prevê o RDC, regime diferenciado de contratações públicas, nas obras em localidades atingidas por enchentes, deslizamentos de encostas e outras calamidades. O que nós queremos, e que eu acho que é essa a intenção do governo, é fazer com que os municípios que sofrem catástrofes, como aconteceu em Petrópolis, como aconteceu no estado do Espírito Santo este ano, que o estado todo foi muito afetado pelas enchentes, não demore a receber recursos, principalmente quando se trata de construção de moradias para aquelas famílias que ficaram sem casas. O relatório do deputado Paulo Folletto acolheu 8 das 47 emendas apresentadas. O voto do relator foi aprovado. A medida provisória agora segue para votação no plenário da Câmara.